274, solo 07, táxi em frente, devia taxiway Alpha, posição 02. A gente vai taxiar em frente, Alpha 02, a posição azul. 274. Alpha Tower, estou autorizado o ingresso, familiar de pronto, cabeceira 33. Autorizado ingresso, informado mais pronto. Alfa Hotel Whisky, autorizado a decolagem em pista 33, vento 310 graus, 03 nós, ajuste no 022.
Alfa Hotel Whisky, decolado do Zuno 1, chame Curitiba, 133, decimal no 5. Curitiba, 33, 15, obrigado, bom voo. Obrigado, bom voo. Azul 2975, pronto para a cópia? Pronto, cópia, senhor. Azul 2975, autorizado para Campinas, conforme rota do plano, nível de voo 290, via saída Omni, decolando a 33, após 1500 pés, curva direita para o Jack Pen. O transponder 3636, controle Curitiba 133, decimal 15, secundária 119, decimal 70. Gente, então está autorizado Campinas para o nível 290, decola em frente, após 1500 curva à direita, aqui bem, né, o transponder 3636, primária 3315 e 1970, o azul 2975. Gente. Cotejamento correto, confirmando é via Omni. E informe pronto para o táxi. Gente, via Omni, nossa saída com a 36, informando para o táxi, o azul 2975. Prossiga. Só para informar, né? Aí que o Batiz ainda não voltou, tá? Ah, gente, a gente já emitiu, solicitou um notam informando da inoperância. A gente está aguardando a sala IS do Rio para responder a gente. Perfeitamente, então tá pronto pro táxi, o azul 2975. Autorizado ingresso pela Bravo, azul 2975, informe alinhado, cabeceira 33. Bravo, informe alinhado na 33, o azul 2975.
Azul 2975, decolagem autorizada, vento 300 graus, 04 nós. Decolado ao 00, chame o controle de Curitiba, 133, decimal 15. Prefeito 15, senhor, muito obrigado e feliz final de semana, bom trabalho. Igualmente, boa.